410 no Heavy. 6000 feet. Tango Romeo aqui, né? Escuta com vocês. Papatango Serra Tango Uniforme, desça, suba para 7000 pés, Serra Tango Uniforme. Vai subir para 7000, Serra Tango Uniforme. Serra Tango Uniforme, suba para 7000 pés, e se espera na presente posição, perna de aproximação, depois tudo se curva pela esquerda. Curva esquerda, espera na presente posição, Papatango Serra Tango Uniforme. Voo 1082, mantenha a nível 010, e se espera na presente posição, espera a presente posição na frente de fuga, que curva pela esquerda, 002. Número 1-8-00, obrigado. Papapá, tanto no meu índice, deixando a sua posição. 1-8-70, com pouco. Cara, o Papa Tango meu índia tá tentando realizar o panorâmico aí pela área do galeão. Não tá afetando o procedimento de pouso não, cara. Abandone espera, curva direita pro 150 pro gol, não fechado. Vim cai 1002. Autorizado o procedimento RNAV pista. Ou então, RNAV WIST, reposta autorizado. 2500. Quem vai retomar o RNAV WIST, reposta autorizado, 2500. Agora. Voo 1979, curva à direita, à esquerda, proa 090. Esquerda 090, no nosso chão. Voo 08, Control, test 121, almost arriving, juiz de fora. Test 121, fly direct, Pouso, que posição? Fly direct, Pouso, que posição, test 121. Azul, 921, Pouso, Galeão, 1800. Please prepare for landing. Torre Santos Dumont, azul 2606 na curta final. Lubrizado 00, esquerda 260, final da gente 00. Lubrizado Pouso 20 da esquerda, azul 2606.
100 above. Ten, five.